É isso aí, galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo de Maroto aqui no canal Matrix. Bom, galera, estamos iniciando aqui mais um vídeo pra vocês. E desta vez, galera, estamos saindo aqui de Guarujá. E hoje nós vamos estar saindo com um caminhão qualificado, galera. Estamos aqui com esse R620, esse aqui é um V8, galera. Eu baixei lá no canal do amigo Igor Caetano, tranquilo? Link pra download, galera, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Está funcionando na versão 1.35 do ETS2. Esse pack de som aqui, galera, como vocês podem ver, que tem um som muito maneiro, cara, é do amigo Souza SG também, e o link eu vou deixar para download aqui na descrição. Olha só, cê é louco, ficou legal, hein, galera. A gente vai estar levando aqui, galera, calcário 55 toneladas. Será se nosso brutão vai aguentar, galera, carregar 55 toneladas? Essa a gente paga para ver, galera. Então vamos estar indo até a empresa, galera, que está logo aqui, tá logo aqui perto. A empresa, quer dizer, é uma pedreira. A gente vai estar levando esse calcário da pedreira até uma loja de construção, galera, que fica aqui pela redondeza do Guarujá mesmo, tranquilo? Então vamos que vamos. Eu espero que vocês curtam, galera, o jeito que eu coloquei a webcam, que assim não atrapalha o retrovisor do motorista, galera, pra vocês aí. Não sei se vai ter uma imagem boa pra vocês. Deixa aqui nos comentários o que vocês vão achar, beleza? Vamos que vamos. Lembrando aí, galera, que essa aqui é a nova pedreira aqui do Guarujá, tranquilo? Vai sair na próxima versão pra vocês aí, quer dizer, já está na versão 4.7, essa aqui é uma versão beta. Então em breve já vai estar disponível pra vocês poderem estar baixando aí, pra quem adquiriu o mapa RBR aí, tranquilo? Já estamos aqui se aproximando da pedreira. Cara, já tô com medo, galera, pra sair com o nosso caminhão lá de dentro, viu, cara? 55 toneladas é muito peso em cima do nosso bruto, galera, mas Scania é Scania, né? Abra aí, abre pra nós o portão aí. Valeu. Opa. Nossa, uma pancadinha ali, ninguém viu. Tem que esperar a cancela abrir toda, galera. Nossa, quando eu fui ver já tinha acelerado. Agora deixa eu ver onde que é, cara, que a gente pega. É embaixo ou em cima? Eu acho que é embaixo, cara. Dá uma resinha aqui. Tá lá embaixo, lá, ó. Olha só, galera, a nova pedreira aqui ficou bem legal, hein, cara. E é bom que o sol tá bem quente, né, galera? Então, acho que é mais tranquilo da gente sair daqui. Imagina um dia de chuva, cara, como que deve ser aqui a situação. Deve ser complicado, hein? Prontinho, galera, já tá acoplado aqui, tá tudo certo. Vamos dar uma conferida aqui no nosso truque, vamos ver como é que está aqui. É isso aí, já tá tudo carregado. Veículo longo, dá comprimento 25,70 metros, galera. Olha só o tamanho. Empresa Fascine, é isso aí. Olha o tamanho disso aí. Olha o tanto de calcário aí dentro. Imagine, será que tá pesado o brutão, galera?
Cê é louco, hein? Vamos lá. Então vamos ver se a Scania não vai pegar na subida dessa serra, né? Vamos que vamos. Ó, a roda da frente tá derrapando, cara. Cê é louco. Cadê a galera? Acho que a galera saiu. Dessa vez nós esperamos um pouquinho pra gente não bater na cancela de novo, né? Vamos pegar aqui a Rio Santos, já agradecendo a galera que deixou no último comentário aí. Falou, Matrix, é a Rio Santos mesmo. Então, galera, muito obrigado por vocês terem comentado aí pra nós, beleza? Valeu mesmo aí. Tem que parar aqui, galera, tomar cuidado. Aí, ó. O movimento acabou, vamos que vamos. Acho que nós conseguimos fazer a curva aqui certinho. Só no freio motor é gostoso demais, né, galera? Top, né? A lombadinha aqui passar bem devagarzinho. Tem uma mulher no ponto de ônibus. A mulher não sai do ponto de ônibus, cara. A gente passou com o ônibus aqui, ela tava aí parada. Agora nós tá passando com o caminhão, ela continua ali parada de novo. Aí fala assim, Matrix, o que você tem a ver com isso? Não tem nada a ver com isso, não. Se ela quisesse dar uma carona, a gente poderia dar uma carona pra ela. Mas ela não falou nada, né? Então vamos que vamos. Thank you.
Rio Itapanhaú. É isso aí? Será que eu falei certo? Passou muito rápido, ali não deu pra ver. Vamos colocar a câmera lá de fora, galera. Olha que imagem bonita. Você é louco. Será que tá pesado? Aí eu esquecendo, é obrigado passar caminhão por aqui. Já ia passando direto, hein, galera. Passei com o busão, já ia passar com o caminhão, com a carreta, ó. Ó, tem gente aí, ó. Tomar cuidado aqui. É, se bem que não é polícia, não. Deve ser os caras instalando o radar, cara, pra pegar os infrator aí, ó. Com certeza. Os caras já tá instalando as câmeras ali, já.
Olha que barulho legal. Isso é louco, da hora, né, galera? A empresa já tá aqui ao lado esquerdo, galera, que a gente vai estar entregando esse calcário. A gente vai ter que ir até lá na frente fazer o retorno. Poderia a gente subir em cima do gramado aqui, mas... Isso é louco, fazer essas coisas não, que é embaçado. Tá tão bonito aqui, né, galera? A gente faz uma coisa dessa, é complicado. Vamos tá virando a esquerda ali. E a gente já tá chegando aqui no depósito já. Barra do Una. Barra do Una. E aí, será que não consegue fazer a curva aqui direitinho? Vamos tentar, né? Imagina o valor de um caminhão desse aqui carregado aí, galera. O que que a empresa não gasta? Vamos ver se alguém espera um pouquinho aí. A gente tá com um caminhão muito grande aqui, cara. O carro, praticamente, nós nem vê o carro. Eita! Segura aí, meu jovem. Poxa, não tá vendo não, cara? Poxa, tem gente que não respeita mesmo, hein, meu? Você tá louco, cara. Ainda bem que não foi nada grave. Vamos que vamos. O cara, ele olha a hora, galera. Ele fica olhando a hora. Sai daí do meio, fi. Passar o caminhão por cima de você, jovem. Só que aqui é motorista. Aqui eu vou deixar bem bonitinho pra vocês o caminhão aí, beleza? Olha lá, galera. O cara não saiu do meio, não, cara. Ele continuou. Você é louco. O cara afogado. A gente tá entrando na empresa, ele tá olhando a hora. Isso é falta de educação. Você é louco, cara. Ó, paramos certinho, hein, galera. Então é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Eu espero que vocês curtiram mais um vídeo. Se vocês curtiram, deixa aquele likezinho maroto, compartilha com seus amigos. E até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui. Tamo junto, é nóis.